Sim, gente, chegamos aonde a gente queria tanto conhecer. Olha isso, gente. Aqui no Japão existe alguns lugares chamados onsen, que é água quente, né? Pra gente se banhar, assim, água quente, ó. Imagina, do lado de uma cachoeira super gelada, tem o onsen, que é água quente. Aí é umas pedras ali. Gente, é muito lindo esse lugar.